Aproveitamos para falar com a Ana da Coelho, porque há mais novidades, não é, Ana? Significando isso que o sujeito foi tão grande, vale a pena mostrar mais. Acho que vale mais, precisamente. A expectativa dos visitantes é enorme para conhecerem o museu, não só do ponto de vista arquitetónico. Delícias dessa terrinha apaixonante. Então pega a caneta e anota aí.